Imagina fazer um vídeo sem som. Fica meio sem graça, né? Atualmente temos muitas ferramentas que fazem vídeos maravilhosos, porém não tem o som. Os sons realistas dos movimentos de cada imagem, entende? Como exemplo dessas ferramentas, podemos citar a Robonell, uma ótima IA chinesa que surgiu recentemente. Temos também a YouWhisk, entre outras. Inclusive, essas duas ferramentas já têm vídeo delas aqui no canal. Mas hoje o que eu quero te contar é que recentemente surgiu uma nova ferramenta que vai dar vida a esses vídeos, colocando som que se encaixa perfeitamente com cada vídeo. Melhor que falar é te mostrar como faz, então vem comigo que você vai entender melhor tudo o que estou falando. A ferramenta que vou te mostrar agora se chama ThinkSound. Tenho certeza que você vai gostar muito. E o melhor é que pelo menos até o momento você não precisa nem logar na ferramenta para começar a usá-la. E o primeiro teste que vou fazer é usando um vídeo de bebê fruta humanoide feito na vertical, pois os exemplos que eu tinha visto nessa ferramenta eram todos na horizontal, então me despertou a curiosidade. Então eu me perguntei, será que a ferramenta só aceita vídeos na horizontal? Então agora você vai descobrir se vou conseguir ou não gerar o som em vídeos na vertical. Veja a seguir. Mas antes de começar de fato te mostrar como funciona essa ferramenta, eu vou te mostrar alguns vídeos de exemplo que a própria ferramenta disponibiliza. Tá vendo esse vídeo aqui de um bebê? Esse primeiro vídeo tá sem som. Já esse segundo vídeo já tá com o som que a ferramenta colocou nele. Esse outro aqui da mesma forma. O primeiro vídeo está sem som e o segundo vídeo foi adicionado o som. E por último tem esse aqui. Os três ficaram bem legais, bem realistas mesmo. E para usar essa ferramenta, você vai ver que é bem fácil. É só acessar o link que vai ficar fixado nos comentários desse vídeo. Essa ferramenta se chama ThinkSound, e o melhor é que até o momento você não precisa de e-mail para logar nela. É só clicar no link e acessar a ferramenta e já começar a usar. E aqui, depois de acessar a ferramenta, você pode usar essa opção Demo. E como eu havia falado anteriormente, o primeiro teste que vou fazer é com um vídeo na vertical. E para isso, eu fiz um vídeo estilo ASMR de frutas. E aqui iremos descobrir duas coisas ao mesmo tempo. A primeira é saber se a ferramenta comporta vídeos na vertical. E a segunda é saber se esse tipo de ferramenta coloca áudios condizentes com esse tipo de vídeo de ASMR. Porque se colocar, eu tenho certeza que vai ajudar muita gente. Então agora vamos para os testes e descobertas juntos. E para começar, é só clicar em Demo. Depois é só fazer o upload do arquivo que você quer colocar áudio. A ferramenta carrega bem rápido. Pronto, o vídeo na vertical está aqui. Nesse primeiro teste, eu não digitei nenhum prompt. Deixei para que a própria ferramenta reconhecesse o tipo de imagem e fizesse o áudio relacionado à imagem. Nesse caso aqui, é só clicar em Submit e aguardar a ferramenta gerar o áudio do vídeo. Veja que aqui a ferramenta começou a fazer a análise do vídeo para poder adicionar o áudio. Pronto, acabou de gerar. E para ouvir é só clicar aqui. Veja que, inicialmente, sem digitar nenhum prompt, o resultado não deu certo, pois só apareceu um áudio de um bebê que parece estar chorando. Agora eu irei fazer um segundo teste. Dessa vez eu vou preencher tanto o campo de Caption quanto o campo de Descrição. Então, no primeiro campo, chamado Caption, eu escrevi o seguinte: bebê estilo ASMR, ele está comendo mangas bem maduras e deliciosas. No campo abaixo, onde está escrito Description, eu escrevi: faça o som de um bebê fruta no estilo ASMR. O som da mastigação precisa ser o mais realista possível. A criança está comendo uma manga bem madura. Pronto! Agora clique em Submit e aguarde a ferramenta extrair os dados do vídeo e gerar o resultado. Prontinho! A ferramenta acabou de gerar. Tá vendo como é super rápido? Agora vamos ver como ficou o resultado. Bom, o resultado ficou bem melhor do que o anterior, com aquele bebê chorando. Então eu acredito que quanto melhor for o prompt, melhor será o resultado. Tem que ir fazendo os testes. E também deu para ver que a ferramenta comporta vídeo na vertical tranquilamente, e isso é ótimo. Agora eu irei fazer o último teste com esse tipo de vídeo ASMR,
mas usando algo totalmente diferente de fruta. Vamos ver como vai ficar. Para o novo teste, eu vou usar esse objeto que criei. É uma pedra estilo cristal, sendo cortado por uma faca. Fiz o upload do vídeo e coloquei as descrições. Em caption, eu escrevi: faca cortando um objeto de cristal estilo pedras preciosas. Em description, eu escrevi: faça o som de ASMR de uma faca cortando uma pedra preciosa de cristal. O som precisa ser ultra realista para dar mais veracidade. O som tem que começar desde o início do corte. Feito isso, cliquei em Submit e mandei gerar. Vamos ver como ficou? No resultado, você vai perceber que apesar de eu ter pedido que o som do corte começasse desde o início, quando a faca começasse a cortar a pedra, podemos perceber que o som só sai da metade do vídeo para o final. Então, eu sinceramente não sei se dá para usar em vídeos de ASMR. Talvez não, porque no ASMR, acho que uma das coisas que chamam mais atenção é o som do objeto cortando. O que vocês me dizem sobre isso? Então agora irei fazer o teste com aqueles vídeos que coloquei lá no início desse vídeo, o do suco, lembra? Vamos ver se essa ferramenta consegue reproduzir alguns sons e se vai ficar bom o resultado. Vou fazer o teste do vídeo em que estão despejando os ingredientes do suco no liquidificador. Acompanhe. Aqui dá para perceber que, como eu escrevi a palavra liquidificador, a ferramenta já emitiu direto o som do liquidificador. Agora eu vou fazer novo teste sem descrever nada, para ver que som a ferramenta vai me trazer. Gente, o som foi o mesmo do vídeo anterior, ou seja, não deu certo. Eu confesso que gerei muita expectativa com essa ferramenta, mas pelo que percebi, ela só gera os sons mais básicos, a não ser que no plano Pro seja diferente, porque aqui estou usando a versão grátis. Aconselho vocês fazerem seus testes e me contarem posteriormente como foi, se deu certo ou não, combinado? Nos vemos no próximo vídeo, um abraço e até breve! Não se esqueça de se inscrever no canal e deixar o like no vídeo. Obrigada e até o próximo vídeo!